essa propaganda aí do... Onde que nós estamos mesmo? E amigos da Rede Globo, diretamente de Camagore, fazendo a filmagem com o Torol. Isso está além das minhas habilidades no momento. Olha o passarinho lá, ó. Da hora, hein, velho? Bastante gente para aqui pra... A câmera nem acompanha aqui, velho. Ah, pra seguir eu? É. Não tá seguindo eu, não? Tá sim, você desceu e ele virou pra cá, ó. Ah, não, mas pra vir atrás de mim. Ah, então pra vir atrás de você... Acho... Isso está além das minhas habilidades no momento. Ninguém tá falando com você agora.
filmar o Gavião também, o Gavião tentando. Vamos ver se ele vai atrás lá. Vamos ver se ele vai vir atrás lá, atacar. Se forte, qualquer coisa, eu deixo pra baixar. Tá atrás, pessoal. O drone não aparece na imagem aqui, né? Não aparece? Ele tá voltando. Naquele vermelho e já volta.